Salve, rapaziada! Laviseira aqui para começar mais um vídeo no nosso canal do YouTube. Então já fortalece aquele likezão e se inscreve aqui no canal, hein? Bora lá! Rapaziada, eu acabei de perceber que tudo que eu gravei até agora no episódio, o microfone estava mutado, então não gravou meu áudio, infelizmente. Mas vamos continuar daqui mesmo, tá? Como eu disse antes, aqui é o laboratório, né? Aqui próximo ao Coliseu, próximo à Viridian, onde nós vamos estar colocando o boost aí, né? No Shedinja, pra gente utilizar ele lá na hunt. Então aqui... é só você clicar nessa pokebolazinha que já vai abrir aqui uma bag. Coloca o Pokémon dentro dela. E do lado aqui onde está o azulzinho, você clica em cima dele e vai abrir outra bag ali. É só você arrastar as stones até lá e pronto. Agora é só clicar aqui no computadorzinho do meio que pronto, ó. Mais um, mais dois, mais três, mais quatro e faltou uma só para deixar ele mais cinco. Vamos ver se a gente consegue ali a stone rapidinho e já volta. Pronto. Voltamos aqui, então vamos colocar o Shedinja aqui e as duas Cocoon Stone aqui no outro. Beleza? Clica no computador, pronto. Olha só, a sua Pokébola agora está mais 5, né? Tá aparecendo aí pra vocês. Deixa eu dar até um Enter aqui. Aí, pronto. Agora apareceu aqui em cima, olha só. Porque senão aqui o nosso bagulho tava tampando. Mas beleza. Tá aqui, ó. Sua Pokébola tá mais 5. Se você segura o Shift e clica no Pokémon, aparece aqui, ó. Contém um Shedinja mais 5. Segurando o Elemental Tier 3. Aê, já estamos aqui no outro personagem. Então agora, rapaziada, com o Shedinja aqui mais 5, né? Vamos aproveitar também, rapaziada. Já separei aqui alguns itens. Olha só, esses três itens aqui. O óculos, espetinho e também a pranchinha aqui de esqui, né? Então vamos estar utilizando elas, esses três itens, para fazer a roupa de esqui. Vai ser extremamente necessário para chegar até a hunt. Usar a Kirlia aqui. Kirlia já está com teleporte 4. Então já adianta pra caramba. Futicia. Foi. Então vamos estar procurando o NPC aqui da quest, onde vamos fazer a nossa roupa de esqui. Pra andar mais rápido na neve. Que achei, olha só. É esse aqui o NPC. Bem aqui na pontinha, ó. Então, já localiza aí. Bem aqui nesse pontinho vermelho, ó. Skiller. Então, vamos falar com ele. Ajuda. E aqui ele vai pedir aqui o óculos, Googles. O esqui, né? Que é o azulzinho aqui. A pranchinha. E também o polis aqui, que é os pauzinhos. Os petinhos aqui de andar na neve. Vamos colocar aqui, né? Como vocês podem ver, olha só, eu andando na neve, olha a lerdeza que é pra andar na neve. Inclusive fica marcado aqui, ó, os pezinhos, os passinhos, né? Então a gente fazendo isso, olha só, o que que vai acontecer? O que que vai rolar? Sim, ok, trouxe, sim, trouxe e pronto, né? Agora se eu quiser aqui, eu posso utilizar esse NPC pra vender. Ele paga 1k em cada peça, que é geralmente o que... a gente costuma achar aí no Mark. Então vamos dar o Fly aqui, né? Pra ativar. E pronto. Aí está a nossa roupinha de esqui, ó. A gente anda bem mais rápido. Inclusive mais rápido que se estivesse andando
em qualquer outro piso. Isso vai adiantar demais. Beleza, show de bola, que armou, já era. Agora que a gente já completou a nossa roupinha de esqui, a gente vai vir aqui, olha, na ilha do Papai Noel. Bom, aqui tem que ficar esperto, porque esses Snorlax aqui, rapaziada, eles são muito, muito fortes. E ele fica aqui bem cercando aqui a entrada do respawn. Se vocês conseguirem observar aqui, não sei se está aparecendo o cursor do mouse para vocês, espero que sim. Se vocês conseguirem observar aqui, vocês vão ver que atrás aqui desta árvorezinha aqui, ó, exatamente aqui onde a gente tá, ó, exatamente aqui, tem um buraco e é nele que a gente tem que entrar. Então o que eu vou fazer? Eu vou cair ali e já correr para dentro dele. Então eu tenho que deixar aqui na posição, ó, cair, pronto. Já fui pra dentro dele, senão aqueles Snorlax ali dá um HK na gente, né? Não é isso que a gente quer. Aqui, já vou colocar o nosso pokezinho, que é o Shedinja. E chegamos no respawn. Aqui é o respawn de Jinx. Porém, aqui na descida tem um segundo respawn bem interessante, que ele se chama Santa Jinx. Vamos estar aqui vendo aqui, ó. Como vocês podem observar, as Jinx não causam dano algum no nosso Pokémon. Porém, a gente não pode deixar que aconteça isso, senão a gente toma GR. O que é GR? É quando os Pokémons não conseguem chegar até o seu Pokémon. E o que acontece? Ele ataca diretamente você. Então a gente tem que tomar cuidado aqui e manter aqui essa distância. Mas olha só como mata bem rapidinho elas, ó. A gente pode estar matando aqui, causando dano também, ó. Vamos, inclusive, dar Dex aqui nela. Damos Dex aqui na Jinx. E vamos tentar capturar esse outro Pokémonzinho aqui, que é pré-evolução. E como vocês estão observando aqui, olha só. A Jinx não causa dano algum no nosso Pokémon. Assim como a versão mais forte da Jinx, que é a Santa Jinx, também não vai causar. Então já matamos aqui algumas Jinx. Vamos ver se a gente captura, né? E aí já foi as Jinx, beleza? Agora vamos correr aqui pra baixo pra ver se a gente consegue entrar no respawn sem que o nosso Pokémon morra. Porque aqui vai ter alguns Glalie. Não sei se o Glalie tem alguma habilidade, né, que causa aí dano no nosso Pokémon. Qualquer dano que for causado nele vai ser... Opa, tem sim, tem habilidade que causa dano no nosso Pokémon, então tem que ficar ligeiro. As Jinx eu sei que não tem, então vamos direto aqui nas Jinx. Vamos aqui diretão nelas, que eu sei que elas não vão causar dano no nosso Pokémon. Não sei se o Auren tem, acredito que não. E aqui também, rapaziada, outra coisa que vai ajudar a gente, vai ajudar bastante a gente aqui, o que que é? É o nosso aluno. Então, a gente vai ativar pela primeira vez aqui o nosso aluno, olha só. Ele vai utilizar o Pokémon dele para estar atacando os outros Pokémons aqui. A gente sabe que o aluno ainda não está um level tão alto, então ele não causa tanto dano assim. Mas, vamos ver, estou torcendo para que esse Psyduck aqui ative a habilidade passiva dele, onde ele começa a dar dano, né, em todos os Pokémons ao redor. Como vocês podem observar aqui, a Santa Jinx, ela tem esse apelido, né? Porque ela usa esse gorrinho aqui de Natal. Ela tem muito mais força e muito mais vida do que as Jinx normal. Então, é mais demorado, é mais difícil de matar ela. Eu vou gravar pra vocês agora, já vou ativar aqui, né? Rapidamente, o nosso EXP Boost. E também... Já eu ativo aqui um Elixirzinho. Então já ativamos aqui o XP Boost. Vamos ficar exatamente uma hora aqui. E aqui já vamos também deixar a nossa potezinha. Então vamos ver aqui quantos levels vamos conseguir em uma hora upando dessa forma. Com o Shedinja aqui nas Jinx, beleza? Eu vou acelerar aqui para vocês para que não fique chato também.
e as outras também foram agora. Olha só, 13k de XP por cada Jinx morta. Tá bom pra vocês, rapaziada? O que, que vocês acham disso? Tá bom ou tá pouco? 13k de XP por Jinx morta. Vamos estar tilurando sempre de 4 em 4, no máximo 5 em 5, para que não cause GR também. Aqui é um ótimo lugar. Excelente, olha, já tem 5 Jinx aqui ao redor, né, do nosso Pokémon. Quanto mais ataque ele recebe, mais habilidade passiva ele usa. Então já tamo aqui, ó. Vou deixar até atacando normalzinho algumas aqui. Vou causar dano em uma, depois na outra, para distribuir aqui o ataque. Beleza? Agora eu vou acelerar o vídeo aqui para vocês, para que não fique chato, tá bom? Então, assim que acabar a uma hora de hunt, eu volto aqui a falar com vocês, beleza? Sumiu! Rapaziada, apareceu um rapaz aqui, ó, o tal do Charius. É... vou fazer uma parte com ele aqui pra tá upando junto com ele. Vou ver se eu consigo tankar aqui os pokémons enquanto ele mata com o Umbreon. Vamos ver se vai dar bom, vamos ver se vai dar certo. We'll be right back.
É, rapaziada, se vocês tiverem alguém pra estar upando aqui junto com vocês, um vai tancando de Shedinja e o outro vai metendo a lenha aí com o Umbreon. O Umbreon, bastante dano aqui no, nas Jinx, na Santa Jinx, né? Muito bom. Vamos upar até mais rápido do que o imaginado, né? Aqui vamos ver se a gente consegue fazer um lure de 5. Vamos, Jinx. Desce lá, Jinx. Desce lá, Jinx. Isso, Jinx. Vai. Regaça aí agora com o Umbreon. Que beleza. Destrói. Level 70 já, rapaziada. Bem rapidinho, hein? Lurezinho de 4. Pokémons. Vou agilizar aqui pra vocês, né? Pra também não ficar muito cansativo o vídeo. Então, já já eu volto. Então aqui, o nosso outro amigo aí, Matt, saiu da Hunt, né? Teve que sair. E a gente permanece aqui, então, sozinho. Então, como estamos sozinhos, vamos utilizar aí o Shedinja, né? Pra não tomar HK, porque os pokémons aqui são fortes, sem ter ninguém pra tankar. Não dá pra ir com o Umbreon sozinho. Aproveitar aqui os 17 minutinhos que temos do XP Boost. Rapaziada, então finalizando o vídeo de hoje aí, deu pra upar bastante, né? Pegamos aí praticamente 17 levels e um pouco mais de uma hora de hunt, né? Tivemos aquele um pouco de atraso, né? Por conta do shutdown, que demorou um pouco pra tá voltando. Mas conseguimos aí 17 levels no episódio de hoje, beleza, rapaziada? Então se você curtiu, já deixa aquele likezão aí embaixo pra fortalecer o canal e se inscreve aí no canal também, ativando o sininho pra não perder nenhum vídeo, não perder nenhuma notificação, beleza, rapaziada? Então o vídeo fica por aqui, até a próxima, valeu e falou!